Tem um monte de gente filmando invasão no YouTube. Será feito pelo lado direito e o tempo de permanência é de 3 minutos. Passageiros com destino à cidade de Ipatinga deverão desembarcar nessa próxima estação. Aos que vão desembarcar, por favor, conferir se estão de posse de todos os seus pertences. Próxima parada, estação Intendente Câmara, na cidade de Ipatinga.